Medicina para curtir, conhecimento para viver bem. Namastê! Muito bem, bem-vindos a mais uma sessão de Ayurveda Bem Viver. Hoje a gente vai dar continuidade ao nosso programa. A gente está lá pelo vídeo 20, 30, qualquer coisa. A gente já falou sobre o processo de digestão. A gente já falou sobre o que, que o Ayurveda entende como as 6 fases de digestão. Qual é o período que isso acontece no nosso sistema, onde isso acontece. E também a gente tinha falado bastante sobre como isso se relaciona com os chakras. A gente no meio do caminho teve um workshop de psicologia védica, que está sendo publicado também, que falou sobre um dos pilares do que o Ayurveda recogniza, que é as ervas, o Aushadhi. Então, de alguma forma, isso, se você tiver assistido antes da gente assistir essa sessão da Glória, é bom também. E nesse workshop a gente apresentou o conceito de Prabhava, que é um aspecto muito mais importante do setor de herbologia e tal. Então, isso daqui, se você quiser mais informações, você vai lá na Psicologia Védica, módulo 6, tá bom? E foi um pouco que a gente falou de chakras e ervas e tal. Tá tudo lá. Tem umas boas 2-3 horas de vídeo pra procurar nas listas do YouTube e se divertir, ok? Então, agora, a gente vai conversar sobre um tema que é muito importante no Ayurveda, que é a ideia de ciclos. No Ayurveda, a vida se manifesta através de ciclos. Quais são os ciclos que a gente conhece fundamentalmente? A gente conhece o ciclo da inspiração e da expiração. A gente conhece o ciclo, pelo menos na medicina dos meridianos, tem a cada 2 horas a gente tem o ciclo de um dos sistemas vitais, de um dos meridianos mais ativos. No yoga, a cada 2 horas, ou a narina direita ou a narina esquerda está mais ativa. Mas assim, de uma maneira mais comum, a gente tem, o primeiro ciclo que a gente tem é do dia e da noite. Um ciclo que dura mais ou menos 24 horas, dividido em 2 partes. Depois desse ciclo, a gente tem um ciclo que é, basicamente, dentro do Ayurveda, um ciclo de Kapha, Pitta e Vata, que é o ciclo onde o sol nasce, o sol chega ao meio-dia e o sol se põe. Isso foi Kapha, Pitta e Vata. Depois, de novo, a lua nasce, a lua chega ao seu ápice e a lua se põe. Isso, de novo, foi Kapha, Pitta e Vata. A gente vai falar um pouco mais disso pra frente. Mas, além desse ciclo do dia, a gente também tem um ciclo, digamos, a cada 28 dias, que é o ciclo lunar. Isso é muito expresso na fisiologia das mulheres com o processo menstrual, mas isso também é um ciclo que não é exatamente vivenciado plenamente por todo mundo, porque os homens têm menos consciência desse ciclo do que as mulheres. Um ciclo que todo mundo, assim, no geral, tem mais consciência é o ciclo das estações, que a cada época do ano o clima funciona de uma maneira diferente, isso impacta na nossa fisiologia, isso impacta na nossa mente também. A gente também tem alguns ciclos de vida, por exemplo, a infância, a juventude, o período adulto, terceira idade, quarta idade. E no Ayurveda isso também é visto a partir de Kapha, Pitta e Vata, que é uma coisa que a gente vai especificar bastante hoje, principalmente em relação ao processo de digestão. E a gente também tem ciclos maiores, de períodos onde as galáxias se movem e tal, mas basicamente a gente precisa ter foco fundamentalmente no Ayurveda em 3 ciclos fundamentais. Um é o da digestão, outro é o do dia e o outro são das estações do ano. Esses são os que a gente vai principalmente olhar em termos clínicos, no sentido de fazer com que a nossa fisiologia esteja funcionando de uma maneira saudável. Tá? Então, a gente hoje vai focar principalmente a ideia de ciclos em termos, com uma letra maravilhosa, e agora que a gente está com a câmera mais perto, vocês vão poder ficar ainda mais maravilhosos, em termos da digestão. Digestão com D maiúsculo, como a gente estava vendo antes, no sentido completo da digestão, tanto da ingestão, digestão, transformação, assimilação e excreção. Tá? Então aqui a gente tem basicamente 4 etapas.
Muito bem. Então, na última sessão, a gente conversou muito sobre primeira fase, segunda fase, seis fases do processo digestivo em termos dos rasas. Cada uma das meia hora, uma hora depois que a gente comia, passava do que a gente chama de madura, doce, aí depois ia para o ácido, sal, âmula, isso ia indo, cada etapa indo andando pelo nosso tubo digestivo, e isso formava seis fases da digestão. Hoje, a gente vai olhar isso basicamente como três ciclos. O primeiro é o kapha, o segundo é o pitta, o terceiro é o vata. Tá? E eles têm uma característica que, se o desenho ficou certinho, é bem importante. O período onde a próxima curva começa é o período onde a próxima curva começa. O que isso significa? O ciclo kapha desce porque o ciclo pitta começa a subir. O ciclo pitta desce porque o ciclo vata começa a subir. Tá? Então, de acordo com a nossa sessão anterior, a gente vai entender que no processo de digestão, o ciclo kapha compreende as duas primeiras fases, que é a fase madura, que é a fase doce, e a fase âmila, que é a fase ácida. Isso daqui ainda está dentro do estômago. Depois, a gente vai ter, dentro da fase pitta, duas fases importantes, que é a fase salgada, lavana, e a fase picante, catu. Tem que ter um azinho aqui, catu. Claro que isso na gravação, assim, super dá pra ver. E aqui, a gente tem no ciclo vata, duas etapas, que é a tricta, que é a amarga, e a kshaya, que é a astringente, tá? Então, se, digamos assim, fisiologicamente, de uma maneira mais bioquímica, a gente tem seis fases, em termos ayurvédicos, a gente sintetiza isso em três ciclos, tá? O ciclo onde, basicamente, aqui, a gente tem mais volume alcalino, que é uma fase de fazer com que a comida seja preparada para um processo de transformação. Aqui a gente tem, basicamente, uma fase de transformação e ela é predominantemente ácida. E a gente tem um terceiro ciclo que é mais secante e absorvente. Não é OB, mas ele puxa um monte de coisa do nosso sistema. Tá? Então, isso daqui acontece mais dentro do estômago, isso daqui acontece numa maior parte no intestino delgado, aqui no finalzinho do intestino delgado e intestino grosso. Ok? Então, para o Ayurveda, toda a vida se move a partir desse diagrama. Primeiro, kapha inunda, segundo, pitta incendeia, terceiro, vata seca. Okay? Isso é fundamental para a gente entender as dinâmicas das estações do ano, um monte de coisa. Todo o processo de vida se estrutura necessariamente, a gestação, todos os ciclos no Ayurveda se movem vistos a partir dessa perspectiva. Okay? Então a gente vai entender esse processo de digestão para finalizar, que é para entrar no tema que a gente quer, que é o sistema da nutrição. Depois que a gente terminou de comer, a gente vai fazer com que aquilo que foi digerido e é para ser, você se transforma em tecidos, datos, e aquilo que foi digerido e que não é para ser transformado em você, precisa ser excretado na forma de malas, de excretas, ok? Então, a gente fez a descrição por cada um dos sabores e chegou mais ou menos nesse lugar aqui. A gente estava lá no cecum, onde o intestino delgado está meio que, a primeira parte do intestino grosso ali, a comunicação do intestino delgado com o intestino grosso, e aquilo dali está absorvendo um monte de coisa. Desde a água, minerais, tudo que não foi absorvido no intestino delgado, e também na perspectiva do Ayurveda, prana, que é, de alguma maneira, a qualidade sutil dos alimentos, que pode deixar com aquela sensação da gente de saciedade ou não, dá uma sensação de bem-estar ou que só comeu uma coisa que não está caindo muito bem. Então, no final do processo macrodigestivo,
A gente tem dois caminhos. Então, a gente tem aqui macro digestão. Isso daqui, a macro digestão em relação a uma perspectiva mais química, a gente teve na sessão anterior, com os conceitos de sabores e propriedades químicas. Agora a gente vai estar falando assim, basicamente do estruturas energéticas que o Ayurveda reconhece como sendo fundamentais para explicar a biologia, em termos dessas três palavras, Vata, Pitta e Kapha. Então, nesse processo macrodigestivo, a gente tem necessariamente coisas que são para serem absorvidas e coisas que vão ser excretadas. Isso dentro de uma perspectiva onde tudo funcionou bem. Depois a gente vai, de alguma maneira, complexificar essa história quando o processo de digestão não ficou tão perfeito, tá? Então, daqui dos absorvidos, é o que a gente vai falar muito hoje, vai ser o que o Ayurveda chama de datus. Dependendo de onde você for ler, esse A vai estar com um A simples ou com um A duplo. Sempre que a gente põe essa barra em cima, em sânscrito significa que é datus, tá? E para a gente deixar isso bem claro, a definição de datus vai ser sistemas de suporte à vida. Então, assim, hoje em dia é muito comum você escutar Vata, Pitta e Kapha como doshas, tá? Mas se você for ler os textos como o Charaksamrita, que é uma das mais referências mais clássicas, ele põe Vata, Pitta e Kapha dentro dos datus. Depois a gente vai entender qual é a implicação disso. Mas basicamente o que a gente vai falar hoje são dos sistemas de suporte à vida, segundo a Ayurveda, que são traduzidos para a gente correntemente como tecidos. O que é uma tradução que perde bastante coisa em termos abrangentes. Datus é um sistema de suporte que inclui dentro do tecido plasmático aquilo que envolve contentamento, como a gente vai ver a seguir. Mas a ideia de tecido é uma ideia normalmente muito mais física, como se fosse assim, só o plasma no teu corpo. A parte mental do processo se perde. Então, esses sistemas eles vão ter, ao mesmo tempo, aspectos fisiológicos quanto psicológicos, mentais, como o Ayurveda costuma chamar. E isso é um aspecto fundamental para a gente entender por que a gente não vai estar chamando de tecidos e sim de sistemas. Ok? Sistemas é uma palavra mais abrangente. Gostaram da letra? Ótimo. Vamos nessa. Shanti.